Se você estivesse aqui, ia ficar encantado em ver aonde a tecnologia chegou. Todas as sementes que você plantou cresceram, se multiplicaram e agora conectam o mundo inteiro num toque. Já imaginou você, que é do tempo do telegrama, recebendo parabéns por WhatsApp? É, em 110 anos o mundo evoluiu muito. E você tem participação nisso. Alexandrino Garcia, 110 anos. Uma homenagem da Algar.